muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública aqui da nossa TVE, que começa sempre às 6 horas da tarde e vai até às 6 e meia, mais ou menos. E a gente está fazendo um programa diferente porque a gente está fazendo de casa. Eu estou no meu escritório e o nosso convidado de hoje também está na casa dele, daqui a pouco eu vou dizer quem é. E para que a gente possa participar dessa história da pandemia, né, da quarentena, então nós estamos em casa fazendo o programa graças aos técnicos da TVE que estão lá nos proporcionando essa oportunidade. Esse programa é um programa de utilidade pública e vocês podem participar dele, vocês devem participar dele, porque afinal de contas vocês é que fazem esse programa. Então vocês podem mandar perguntas sobre qualquer assunto do programa, principalmente por aquele do dia. Vocês mandem perguntas para o nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Esse é o e-mail do consumidor. Podem mandar um WhatsApp para 985-946-773, prefixo 51. 985-946-773. Ou então vocês podem ligar aí no Facebook, quem tem Facebook, quem está na página do Facebook, acessa facebook.com/TVEPublicaRS. Esses são os endereços para que vocês, e daí você assiste ao vivo o nosso programa. E esses são os endereços para que vocês ouçam e participem desse programa, que vai ao ar novamente amanhã, às 7 horas da manhã, numa repetição especial para vocês. Hoje nós vamos falar de direito comercial, vamos tratar mais uma vez de um assunto extremamente palpitante que envolve a todos nós, que é a declaração do imposto de renda. Vamos conversar aqui com o doutor Evanir Aguiar dos Santos, empresário da área de serviços, contabilidade, auditoria, RH e office, contador e especialista em auditoria e perícia, especialista em tributos estaduais, especialista em controladoria, mestre em economia, com ênfase em controladoria. Boa noite, doutor Evanir, tudo bem? Boa noite, doutor Machado, tudo bem? Mais uma vez aqui presente, muito feliz em estar trazendo então este serviço para a nossa comunidade, aí, em especial neste ano, né, neste programa, para os contribuintes do Imposto de Renda. Pois é, e o doutor Evanir está lá juntamente com o sócio dele, da Fortus, eles estão lá, fizeram um estúdio todo novo, estão lá, o pessoal está se preparando aqui, afinal de contas a gente não sabe quanto tempo vai durar essa pandemia, quanto tempo a gente vai ter que ficar fazendo programa de casa, então, por enquanto está bem. Hoje vamos tratar novamente do Imposto de Renda 2020. Eu sei que hoje nós temos muitas dicas de economia. O pessoal está entregando muito, tem muito trabalho para vocês aí, Vanessa? Acumulou bastante. Os últimos dias, realmente, a cultura do nosso povo aí meio avesso a cumprimento de prazos, quando tem bastante. Tivemos uma prorrogação de prazo, mas mesmo assim está acontecendo um acúmulo de muitos contribuintes correndo nestes últimos dias do prazo que se encerra agora no final do mês. Evanir, eu tenho uma série de perguntas aqui e vou começar a fazer, porque daqui a pouco nós não temos tempo no programa para completar a série de perguntas que nós temos. A primeira é o seguinte: é possível escolher a melhor forma de declarar o imposto de renda e, com isso, fazer uma economia no imposto? Certamente, essa é a opção mais, vamos dizer assim, a forma mais primária que nós temos de pagar o imposto da forma mais econômica, não é? Que é a escolha do modelo da declaração que a pessoa vai optar, não é? O que ocorre é que nós temos dois modelos, um modelo que é o simplificado, em que é mais para pessoas que têm poucas despesas a deduzir da base de cálculo do imposto de renda, e temos a declaração completa, que é aquela em que as pessoas que têm dependentes, despesas com educação, com médicos, plano de saúde, entre outros, e neste caso a escolha do melhor modelo é a primeira forma de economizar.
Então, se o contribuinte vem optando pelo modelo simplificado, mas notou que durante o ano passado teve mais despesas, teve dependente, teve alguma conta hospitalar, alguma despesa boa, então analisa, lança tudo isso e analisa a melhor forma, que o próprio sistema ele já vai indicar aquele mais econômico. Então, mesmo que venha fazendo pelo modelo simplificado, opte este ano por informar todos os dados e no final disso vai ver qual é a melhor forma. E aí já gera, muitas vezes, uma economia bem considerável do imposto a pagar. Não significa dizer que o simples é mais barato que o completo ou coisa parecida. Qualquer um dos dois vai no sistema ali dizendo qual é o melhor para a gente fazer, é isso? Exatamente, a diferença é prepare pela completa, aquela que tem que informar todas as despesas que a pessoa tem. No final, o sistema vai mostrar uma comparação entre as duas e o contribuinte, então, escolhe a mais econômica. Vamos lá para a segunda pergunta. Quem já fez a entrega da sua declaração ainda pode ajustar e aproveitar uma forma mais econômica de entrega? Isso traz algum prejuízo ao contribuinte? Certo, é bem comum, às vezes por um esquecimento de alguma despesa, a pessoa fez a entrega da declaração simplificada e descobriu que tinha uma despesa, uma conta hospitalar, por exemplo, que não sabia que poderia lançar. Isso aqui já fica um serviço, né? Quem tem uma despesa hospitalar é totalmente dedutível, não é? Sem limites. Então, a pessoa descobriu que tinha aquela despesa e quer agora mudar o modelo do que já foi entregue. Até o final do mês, agora, a pessoa ainda pode fazer a mudança da forma da simplificada para completa e, então, entregar uma nova declaração retificadora. Isso não traz nenhum prejuízo, salvo em alguma questão que a pessoa irá para o final da fila de restituição. Mas, até o final do mês, ela ainda pode mudar o modelo. Depois do final do mês, ela só pode retificar, mas não mudando o modelo de completo para simplificado e vice-versa. É uma boa opção para quem descobriu que tem novas despesas e a melhor opção seja, então, a opção pela completa, né? Evanir, o MEI, como é a forma correta do MEI? Quem é MEI? MEI é microempresário independente, Microempreendedor individual, né? A primeira forma de empresa, não é aí... trazida pelo governo para formalizar muitos empreendedores que estavam trabalhando aí na informalidade, que nem era empresário, não estava trabalhando como autônomo registrado, então veio o MEI. O MEI ele tem algumas características, né? Pois é, exatamente isso que eu queria saber. Certo, o MEI tem algumas características. A primeira delas é que o MEI está dispensado de ter uma contabilidade regular, aquela apurada pelo contador, que vai apurar o seu balanço, com suas receitas, despesas e apurará o lucro, né? E tendo toda a sua formalidade contábil. O MEI está desobrigado, a não ser emitir nota para a pessoa jurídica, guardar essa documentação, entre outros detalhes. Mas a contabilidade ele está dispensado. Por estar dispensado, tem algumas regras que permitem que a renda do MEI seja isenta. Quem é comércio ou indústria, 8% do faturamento anual dele do ano anterior pode ser lançado lá como rendimentos isentos. E o valor de um salário mínimo mensal como rendimento tributável. Se o MEI é da área de serviços, ele pode até 32% da renda dele do MEI do ano passado ser considerado como rendimento isento e o seu prolabore, então, como rendimento tributável. Salvo se ele mantiver a contabilidade regular, porque daí 100% do valor que ele apurar pela contabilidade será isenta. Ele só deverá informar lá, então, um salário mínimo por mês ao longo do ano passado como rendimento tributável e todo o restante, então, será informado como rendimento isento. Então, recapitulando, comércio e indústria, 8% é isento, o restante é tributável, serviços, 32% é isento e o restante é tributável, salvo se tiver imposto de renda. Temos muita gente que está trabalhando com o MEI hoje, né? Microempresários independentes são vários e bastante. O governo está tentando ajudar esse pessoal, não é, Ivania? Sim, com certeza. Ele paga R$ 56 por mês
E com isso já está contribuindo para a Previdência Social, já paga a taxa da Prefeitura, do Estado. Então, R$ 55,00, ele já vem para a formalidade, é o primeiro passo para ele se transformar em uma empresa. Então, o governo, inclusive, postergou aí, nos últimos 3 meses, falar para outubro, novembro, dezembro, o pagamento da DAS, não é? Que é o documento lá que o MEI tem que recolher. Então, o governo também deu esse auxílio aí para o MEI. Evani, agora nós vamos tocar num assunto que é extremamente importante, como todos os assuntos que nós estamos tocando aqui, são os motoristas de aplicativos, pessoa física. Aplicativo é o Uber, por exemplo, né? O 99, é uma coisa parecida assim. Sim. O aplicativo pessoa física, como devem declarar seu imposto de renda? O motorista tem algum desconto ou não? Ele declara como normal? Certo. Os motoristas de aplicativo que se expandiram muito nos últimos anos, não é? Isso foi um fenômeno como alternativa de renda. Eles são considerados como profissionais autônomos, não é? Então, são motoristas autônomos de passageiros, não é? São da categoria de serviços e que deve fazer a apuração do imposto a pagar mensalmente através do programa Carnê Leão e recolher um DARF, se tiver imposto a pagar, no mês seguinte. Mas os motoristas autônomos de passageiros, eles têm um benefício que 60% da renda deste motorista autônomo é considerado como rendimento tributável e 40% é considerado como rendimento isento. Então, os motoristas autônomos, então, eles têm esse benefício aí de considerar 60% da sua renda, não é? Como rendimento tributável e aí sim apurar o imposto se houver e recolher no mês seguinte. Também deve levar para a declaração de ajuste anual. Esses 40% na declaração de renda deve ser informado como rendimentos, né, isentos e não tributáveis, e os 60% como rendimento tributável recebido de pessoas físicas, porque esta é a característica lá do motorista autônomo de passageiros. Ele usa um aplicativo, mas ele presta serviço para diversas pessoas físicas. Ele não presta um serviço para uma pessoa jurídica, como as que o senhor comentou, e sim para pessoas físicas que são seus passageiros. Então, é rendimentos recebidos de pessoa física, recolhe no final do mês seguinte. Tá vendo só? E esse senhor aí que o Evanir falou, sou eu também, viu? Vocês não precisam ficar preocupados, não. Eu já estou na zona de risco aqui, né? Estou em casa desde o dia 16 de março, então fica bom. Ele vai começar para tomar um solzinho, coisa parecida assim, dar uma chegada na praia, lá tem menos risco. Mas é isso aí. Eu falei, quem paga pensão... Ah, isso aqui é outro assunto que também tem muita gente que está no meio disso aí. Quem paga pensão alimentícia, como deve declarar? Quais os cuidados? Tem alguma dica como declarar auxílio para familiares como tios e avós? E daí, vai? É bem interessante. Eu sou questionado sobre isso pelos nossos clientes. Sim, tem alguns cuidados. A pensão alimentícia que é dedutível do imposto de renda é aquela em que tiver uma decisão judicial ou um acordo homologado ou um registro, não é, deste acordo de pensão alimentícia. Então, o nome diz, é a pensão alimentícia. Não são outros benefícios que não estejam neste acordo, nessa decisão judicial, né, ou nessa homologação. Então, o contribuinte, que é o representante normalmente é o pai, a mãe, que é quem recebe a pensão em nome do filho, ele deve levar lá como rendimento deste dependente, não é? Assim como tem que recolher o Carnê Leão mensalmente. Quem recebe pensão alimentícia deve usar o programa Carnê Leão e ver se tem imposto a pagar. E se tiver, pagar até o último dia do mês seguinte. Esses valores pagos depois são descontados lá no imposto de renda do valor a pagar. Tem que ter bastante cuidado. Esses auxílios que são dados espontaneamente, mas para auxílio na alimentação de tios, avós, né, pessoas que não são seus dependentes, necessita que tenha um acordo, uma decisão judicial
ou uma homologação desta pensão alimentícia. E a pessoa, então, que faz essa doação, entre aspas, hoje, depois passará a ser uma obrigação, ela só poderá abater da sua base de cálculo do imposto de renda se houver, então, esta decisão homologada ou judicialmente ou como previsto lá no Código Civil, né? Mas tem mais uma forma de economizar. Digamos que esta pensão ela seja um valor, por exemplo, hipoteticamente, de R$ 2.000 e é paga ao filho. O pai ou a mãe recebe a sua renda de R$ 2.000. Ao longo do ano, eles não tiveram a obrigação de pagar este imposto. Porém, ao chegar no final, né, do ano, ao fazer a declaração de ajuste, se este beneficiário da pensão for informado na declaração da mãe ou do pai, haverá uma soma das rendas e R$ 4.000 será um valor tributável. Então, poderá ter que pagar imposto lá, né, na declaração de imposto de renda. Porém, há uma alternativa, que é confeccionar a declaração de imposto de renda apartado do pai ou da mãe e do seu dependente que recebe a pensão alimentícia. Então, aí fica a dica. Podemos, sim, fazer a entrega da declaração em separado com o CPF do beneficiário, que pode ser por diversos motivos, pode ser um pensionista que recebe alguma pensão por morte de pais, e seja uma pessoa com uma necessidade especial e tenha o curador. Então, faça separada a declaração, que poderá gerar aí uma grande economia tributária. Efanir, eu gostaria de... Eu, antes do programa, estava brincando com o pessoal da técnica da TVE, dizendo que o Efanir é mestre em controladoria, mas que ele controla muito a vida das pessoas, mesmo, porque esse negócio de imposto de renda é assim, né? A pessoa acaba sabendo das coisas sem que haja uma tentativa, pelo menos que ele queira fazer saber isso. Mas então eu vou perguntar para ele o seguinte, isso é uma pergunta minha. Tem muita gente que tem um, dois, três filhos, um com cada mulher. E ele paga pensão para os três filhos, vamos dizer. Certo. Ele tem que fazer uma declaração separada para cada um, é tudo junto, como é que é? Muito bem. Assim, ele que faz o pagamento, utiliza isso como pagamentos dedutíveis do imposto de renda. Para ele será um benefício. Já para quem recebe essa pensão, é uma obrigação de calcular e pagar o imposto se houver. Então, os responsáveis, não é, por esses filhos é que devem fazer a entrega da declaração. Aí essa pessoa poderá incluir o dependente e a renda deste dependente, ou fazer a entrega em separado. Então, quem paga lança como despesa o pagamento. Quem recebe lança como um rendimento de pensão, certo? Então, são os dois lados da moeda, hein? Tá certo, então. Isso aí foi só uma eu dei uma mexida aqui para tentar saber, né? Porque não é o meu caso, mas tem muita gente que está nesse caso aí. Efanir, em relação a despesas com educação de dependentes com necessidades especiais, tem alguma dica ou sugestão para dar ou não? Ah, sim, você diz dependentes com necessidades especiais. É bem interessante essa pergunta, ela é uma pergunta que para muitas pessoas vai trazer uma surpresa positiva, porque as despesas com educação de pessoas com necessidades especiais, desde que pagas para entidades especializadas em atendimento a pessoas portadoras de necessidades especiais, essas despesas com educação, elas são consideradas despesas médicas, sem limite de dedução. Então, isso é fantástico. A gente sabe que hoje que os limites de dedução com educação é pouco mais de R$ 3.000, mas muitas vezes uma escola especial para uma pessoa portadora de uma necessidade especial, ela ao ano custa bem mais do que isso. Então, sabendo desta possibilidade, o contribuinte pode informar lá em pagamentos como despesas médicas hospitalares,
hospitalares. Então, informando também na identificação do contribuinte que um dos declarantes é portador de deficiência ou moléstia grave. Marcando este item lá na identificação do contribuinte e informando, então, o código lá como despesas médicas hospitalares, né, não há limite de dedução. É um cuidado muito especial é guardar todos esses recibos, se certificar de que esta entidade ela é realmente uma escola especial, uma escola que tem um alvará, não é para atendimento de pessoas especiais. Guarda todos esses recibos, essa documentação. Se porventura for chamado pela Receita Federal, é só apresentar a documentação. Isto estará respaldado pelo regulamento do Imposto de Renda. Então, é bem interessante essa contribuição aí para quem tem dependentes, portadores de necessidades especiais e despesas com educação. Profissionais autônomos, como dentistas, médicos, psicólogos ou psiquiatras, como é que eles declaram e se eles têm alguma forma de economizar imposto de renda, Evandino? Muito bem. Esses profissionais, eles têm algumas obrigações a mais do que os outros profissionais autônomos. Esses profissionais liberais, que a gente chama, que são profissões regulamentadas, mas que trabalham de forma autônoma. Esses profissionais, eles deverão, então, na sua identificação, identificar qual a sua profissão. Com isto, será necessário informar o número do registro no conselho de classe da categoria. Por exemplo, CRM, CREA, CRC, se for um profissional contador autônomo, mas OAB, ou seja, há a necessidade dessa informação. Também, esses profissionais, assim como outros profissionais autônomos, eles devem apurar o seu carnê-leão mensal e recolher o imposto de renda sobre a renda do mês anterior no mês seguinte. A dica que fica é utilizar todas as despesas necessárias e permitidas por lei para a sua atividade. Por exemplo, tem a locação da sala, tem o pagamento de uma secretária, tem o pagamento do contador, tem o conselho de classe, tem a energia elétrica, todas as despesas necessárias para a prestação de serviço desse profissional liberal. Então, utilizando este livro caixa, ele pode reduzir a base de cálculo. Digamos que ele tenha 5 mil de renda e ele tenha 3 mil reais de despesas. Ele, naquele mês, não terá imposto a pagar. 2 mil não dará imposto a pagar. Então, é um grande benefício utilizar o livro caixa e depois, quando fizer a entrega da declaração, este livro caixa, ele levará todas as informações para o programa de imposto de renda e lá deverá também estar informado o pagador daquela despesa e o beneficiário. Porque acontece que muitas vezes, por exemplo, o médico que atendeu uma pessoa, o atendimento foi pago pelo responsável, mas era um atendimento para o filho. Então, tem que ser identificado lá no imposto de renda por este profissional liberal de quem ele recebeu e para quem ele prestou o serviço. Então, são esses os cuidados, não é? Informar seu registro de classe, apurar o carnê-leão mensal, fazer o livro caixa para ter economia, exportar este livro caixa para sua declaração, informando CPF, valor pago, não é? E o nome do beneficiário. Ivanir, nós temos, acabo de ser informado aqui que nós temos mais ou menos 4 minutos de programa, então vamos aproveitar e fazer essa pergunta, porque diz assim, aposentado que tem duas fontes pagadoras, tem muitos, né? Como declarar o valor isento por ter mais de 65 anos, que consta nos dois informes? Isso é uma confusão muito grande que os aposentados muitas vezes caem em malha fiscal por isso. Mas o próprio programa, ele já faz essa separação automática. Mas o que acontece? Deve ser informado apenas uma vez o valor que no ano dá R$ 24.751,74, só pode ser usado uma vez. Então, se a pessoa tem duas fontes e a soma dessas duas fontes ultrapassa esse limite, em uma das duas fontes ele vai ter que somar ao rendimento tributável
e levar à tributação. Então, os aposentados só podem utilizar uma vez este benefício, né, de dedução por ter mais de 65 anos. A parcela que ultrapassar os R$ 24.751,74, que já inclui o 13º, então, deverá ser levado como rendimento tributável. Isso é um cuidado muito importante, porque a pessoa poderá cair em malha fina por não ter levado isso ao rendimento tributável. Bem rapidinho, Vanir, então, quem realizou venda de imóveis em 2019 tem alguma alternativa para pagar ou não pagar imposto? Serei bem breve, porque esse é um tema bem extenso, é chamado ganho de capital. Tem um programa em que a pessoa poderá entrar lá e informar quando adquiriu aquele bem, quando está vendendo, responder um questionário se ela vai aplicar na compra de venda de outros bens, quando que ela adquiriu aquele imóvel. Por exemplo, quem comprou o imóvel antes de 69 estará isento de pagar imposto de renda. Se ela aplicar a venda do seu imóvel em compra de outros bens em até 180 dias, também estará isento. Se ela for o único imóvel até R$ 440 mil, reais, também estará isento do pagamento do imposto. Então, utilize o programa GCAP, do ganho de capital, e lá responda as perguntas e o próprio programa já dará a dica se terá ou não imposto a pagar. Evanir, sabe que eu estou com saudade do sócio do Evanir lá na Fortus, que é o João. João Custódio. Um grande abraço para o João, por favor, diga para ele que ele também é convidado no nosso programa. Mas é que nós estamos tratando de... Esse é com o Evanir mesmo, né? Muito obrigado pela sua participação aqui, Evanir, mais uma vez. Prazer, mais uma vez. Contem sempre conosco. Lembrando a vocês que está chegando ao final o seu Consumidor em Pauta e que nós voltaremos amanhã para tratar de direito de família. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite. E até lá!